Olá, meu nome é Carlos Quiven, eu sou cirurgião plástico e vou falar sobre um assunto que gera bastante curiosidade e bastante dúvida, que é a flacidez na face. Existem vários tipos de tratamento para correção e para melhora da flacidez da face. Aquela paciente que está incomodada com isso fica com um pouquinho na dúvida. Ela escuta falar de vários tratamentos e não sabe exatamente o que vai servir para o seu caso específico. Então, assim, ó, eu vou dizer para essas pessoas que realmente não é um assunto muito fácil assim de abordar de uma maneira geral. Existem tratamentos que são bons para alguns casos que não funcionariam ou não estão indicados para outros. Basicamente, vamos dividir a flacidez do rosto naquela flacidez inicial, numa flacidez moderada e numa flacidez maior. Dentro desses tipos, né, desses graus de flacidez, a gente também tem que dividir aquele rosto que as estruturas da face estão bem preenchidas. Então, tem uma pessoa que tem uma discreta flacidez, mas ela tem o rosto todo harmônico. Ela tem uma boa projeção do queixo, ela tem a maçã do rosto bem desenhada, a ossatura, né, do rosto, ela é proporcional. Então, assim, nesses casos, a gente não vai atuar nessas regiões. Então, basicamente, nós vamos dividir naquele caso onde, casos iniciais, onde um preenchimento vai ter uma boa indicação, que são naqueles casos onde a pessoa não tem uma projeção adequada da mandíbula, não tem uma projeção adequada de mento, não tem uma projeção adequada da região malar, tá? Tem aquele rosto um pouco mais vazio, tá? Nesses casos o preenchimento vai ter um efeito muito bom, né? Técnicas de harmonização facial, preenchimentos seletivos ou preenchimentos um pouquinho mais em todas as regiões do rosto, a gente pode tratar de maneira efetiva em cada região e ganhar uma projeção dessas regiões e dessa forma tratar a flacidez. Isso é uma coisa que a gente tem que ser bem específico naquele caso que realmente dá para preencher para o rosto não ficar com muito volume. Tá? Naquela pessoa que tem um pouquinho de flacidez na face e que já tem o rosto bem preenchido, a gente vai usar outras técnicas. Tá? Ou através de fios de sustentação, que são fios que têm micro garrinhas que a gente não percebe, são fios bem fininhos, onde a gente pode passar um, dois, três, quatro fios de cada lado, a gente vai poder sustentar a pele, né, nas diferentes regiões com tratamento, com anestesia local feita em consultório. Isso pode ser feito em flacidez leves, moderadas, onde a gente não vai ter ganho preenchendo. Tá? A gente não tem, às vezes a pessoa não quer ter nenhuma modificação do volume, da volumetria do rosto e ela quer um tratamento simples para a flacidez da pele. Então pode ser através de fio, pode ser através de aparelhos do tipo Ultraformer, que podem provocar uma retração, né, no tecido subcutâneo e que também corrigem flacidez. Quando a flacidez é um pouquinho mais estrutural, um pouquinho mais avançada, ou a pessoa não tem indicação de fazer preenchimento e quer um tratamento que tem uma duração maior que os fios, que tem um resultado um pouquinho mais efetivo e mais duradouro do que o Ultraformer, a gente pode fazer pequenos procedimentos cirúrgicos. Esse procedimento pode ser um pouquinho mais amplo ou um pouquinho mais discreto. Pessoas que não têm indicação de preenchimento, a gente pode fazer mini plásticas de face. São procedimentos onde a gente traciona a pele, tira o excedente da pele, a cicatriz fica muito discreta. A gente faz a cicatriz dentro do cabelo e atrás das voltinhas aqui da orelha. Resultados maravilhosos. Feito em consultório, anestesia local, recuperação boa e o tratamento dura anos, né? Normalmente a pessoa vai querer fazer um novo procedimento dali a 8, 9, 10, 12 anos. Então é um tratamento que tem uma duração muito mais prolongada do que alguns outros tratamentos. Resultado super discreto, natural, a pessoa volta a trabalhar em pouco tempo. Tá? No caso onde a flacidez é um pouquinho maior, a gente lança a mão de plásticas de rosto um pouquinho mais amplas. Também a recuperação super boa, procedimento tranquilo, a gente faz com sedação em ambiente hospitalar. Então, cada caso tem a sua indicação. Isso é importante que a gente faça uma avaliação bem diferenciada, individualizada, para poder dar para aquela pessoa o melhor tratamento para aquele momento da vida, para o que a pessoa deseja. Algumas pessoas querem tratamentos menores, algumas pessoas querem tratamentos mais duradouros. Outras querem tratamentos que ela possa voltar a trabalhar no dia seguinte. Então, assim, a gente vai tentar focar e ajudar aquela pessoa de maneira específica e de maneira individualizada. Isso é o mais importante. Um abraço, até logo.